pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, o Gordo tá aí, o Gordo é mecânico dos bão, sempre ajudou nós no passado. E hoje ele tá aí e veio o cubo da roda. Era pra ter vindo a concessionária, mas primeiro vamos ver o trem do cubo, o que o Gordo fala que pode ser, tá? E depois a gente conversa mais, beleza? Bora lá, já vai deixando o like no vídeo, já vai verificando a inscrição. Eu vou movimentar a roda aqui pra girar a tampa do cubo pra cima. Isso aí. Vou apresentar o Gordo pra vocês. Aí galera, ó, pra quem não conhece, esse aqui é o Gordo. Famoso, né, Gordo? É, famoso Gordo. Famoso Gordo aqui na região nossa, mecânico dos bão. Ele veio dar uma olhada aqui, ver se é pressão, se é realmente, se acontecer alguma coisa no retentor aí. Vocês viram que eu fui buscar na concessionária lá as peças? Tá tudo aí, sabe, Gordo? Se for realmente alguma coisa mais grave, a gente troca, hein? É. Não sei. Pelo que você acha, acho que é realmente só pressão, né? Isso aqui uma vez por semana. Quando anda muito, né? Quando anda muito, tem que dar. E eu naquela correria da fazendo a aplicação, eu não me atentei a isso. Você escuta sair ar? Escuta. Vamos lá. Saiu ar. Saiu ar? Saiu. Certo, a gente colocar de novo. E eu dar umas andadas com ele, trabalhar e ver. Se vazar, aí a gente troca. Isso daqui que é da troca de óleo. Sim, faz. Você troca o óleo. Isso aí eu sempre faço. Isso. Deixa na posição 9 horas, né? Isso. E completa ele até ele. Com Inclusive certeza. Eu vou fazer isso daqui a pouco. Você vai ter que fazer? É. Você quer que. Não, deixa apertado. Mas aperta, você esquece. Porque está com alguém. É. Isso. E até vou falar pro pessoal, tá passando calcário, o pessoal tá acompanhando a passando calcário, eu passei mais de 100 toneladas de calcário. E depois mais composto, mais de 60 toneladas de composto. É. E você sabe que calcariadeira assina pra cima e pra baixo, né? Com certeza. Não é, você sabe que eu trabalho pouco, né? Quando você trabalha um pouco mais, você não atenta isso aí. Isso. Né? Isso aqui, diariamente, assim, a semana, se você trabalhar assim, contínuo com o trator, que aí. Porque esse é blindado, né, Gordo? Blindado. Tem os que são que tem respiro, mas também vive dando problema, né? Você falou pra mim, né? Vive. Tem o T7, esse daí já vem vindo com respiro, mas tá dando problema também. Porque tapa o respiro e não consegue soltar. Isso. Entendi. Ou ele anda demais e joga pelo respiro. Ah, tá. O respiro, em vez de funcionar pra sair ar, vai jogando o óleo. Tá jogando óleo. Entendi. É complicada a situação. É, vamos lá, do outro lado. Vamos do outro lado. Do outro lado, não sei se tá na posição. Ele tirou o ar dos dois, né, Gordo? Isso. Agora, tem que trabalhar pra ver se vai vazar. Isso. E se continuar vazando, Gordo, não sei se é isso aqui, mas deve ser, né? Mandou pros dois lados. Isso. Mandou. Não, acho que tem só um lado só, certo? Não. Tá pros dois? Mandou pros dois. É, é. Só que é principal, que ele não mandou, tá, gente? Tem. Que é a bucha. A bucha que vai na... A gente chama de pontuva lá, tá? Mas daí, se qualquer coisa tiver mexer, tem que pôr na bucha. A maioria troca a bucha. Troca a bucha. Mas aí, se qualquer coisa continuar vazando, eu vou buscar, né? Isso. Aí tem um óleo e tudo. E depois. Tem um retentor já grande, você não vai usar. É só vedação, né? Só o retentor das pontuas. Entendi. Tá? E a bucha? Que a bucha não veio. A bucha é essencial pra. Mexer lá tem que trocar. Não, trocar não, a maioria gasta mesmo. Viu? Ah, tá. Aí a pontuva começa a ficar só colhendo dentro do. Entendi. Do cubo. E isso aí, depois o resto é revisão. Não, o filtro de revisão, essas coisas. Certo. Não. Não. Isso aí, agora isso aqui eu vou tentar ver se eu troco aí, ver o que eu faço. Isso. Olha, dá uma olhada lá. No preço final daí, se eu fosse pagar, eu comprar tudo aí, ó. É, João, o negócio é feio, né? Rapaz do céu. Ainda, João, tá encontrando as peças, mas tem muitas. Tem coisa tem máquina aí que não tá conseguindo, não. Não encontra a peça, não, né? Não tá encontrando peça, não. Se precisar trocar alguma coisa, vai trocar tudo, né? Isso aqui é o kit que veio aí.
né? É, mas que a gente não usar, a gente vai devolver. Vai devolver. É, o pessoal vai fazer uma revisãozinha. É, né? Vai dar uma revisãozinha. Figur, então, assim, uai. É. Faz isso daí que você falou, qualquer coisa você... Dou um toque pra você. Isso. Beleza? Beleza, João. Obrigado. Tudo é bom, João. Gordo foi embora, né? Mecânico. Fala Gordo, fala outro, você tá zoando, rapaz? Não, é o apelido dele, todo mundo chama ele de Gordo, tá? Por isso que eu tô falando Gordo, tá? E, pessoal, eu vou fazer a manutenção, eu trocar os filtros, sabe? Vocês devem estar se perguntando, nossa, João, por causa de você tirar o ar do cubo, você foi chamar o mecânico na concessionária? Não, pessoal, deixa eu explicar direito essa conversa. É o seguinte, eu conversei com o mecânico falou assim pra mim, João, preciso dar uma olhada aí, porque às vezes, quando a gente começa a mexer, ele começa a vazar. Então, eu já aproveito e já troco o reparo. Falei, beleza. Não, vou lavar o trator, deixar tudo bonitinho, que vocês viram no começo do vídeo eu lavando, tudo bonitinho. Falei assim, e vou deixar pro mecânico vir e olhar, já que tem que olhar tudo certinho. Pra tirar o ar do bujão, qualquer um tira, não precisa ser o mecânico. É só colocar na vertical lá e tirar, você viu tirando. Eu que faço a revisão do T6, já troco o óleo pra fazer isso, qualquer pessoa faz. Como o mecânico for pra mim esperar ele pra vir dar uma olhada, falei assim, ó, nem vou mexer. E já vou aproveitar, precisa fazer a revisão de 900 dele, que esse trator tá com 900 e pouquinhas horas. Mas eu vou já parar e fazer a revisão de 900, né? Porque já que já vai mexer, vou parar fazer a revisão de 900. Então fui lá na concessionária, busquei tudo, as peças pra fazer a revisão, assim, assado. Então, a princípio eu liguei pra concessionária, pra eles virem fazer essa manutenção. Falei assim, ah, já que... É, vou ter que fazer revisão mesmo, eu faço revisão com tudo original, já mando o mecânico da concessionária vir aqui, já ver o que tem no cubo, já trocar o que precisa trocar. Eu nem tirei o ar do cubo por causa disso, eu falei assim, ah, o mecânico vem aí, ele já vê se tá com problema ou se não tá, qualquer coisa já faz o reparo. Só que o mecânico da concessionária que era pra vir, que tava certo, ele não veio. Primeiro deixa eu levar as coisas pra lá, ver o que eu já tenho aí de óleo, eu peguei tudo lá na concessionária. Eu falei assim, ah, na hora que eu chegar lá no sítio, eu vejo que eu já tenho, que eu não tenho, que não for usar, eu vou devolver. Tanto que tá todos os kits aqui, ó, vocês viram, né, que o Gordo falou, faltou até uma bucha aí, falou? Tá todos os kits aqui, porque eu peguei tudo. Falei, ah, tá com problema mesmo, a gente desmonta lá e vê. O que que o Gordo falou, vocês viram aí? Ah, tirou o ar, agora você vai trabalhar com ele e vai ver se realmente vai continuar vazando. Se continuar vazando, daí a gente mexe. Eu tentei não perder tempo, né? Já vi direto com o funcionário pra vir aí, já abrir, já ver se precisar trocar. Mas o mecânico, que é o Gordo, que não era concessionária, ele falou, não, João, melhor você ver se vai vazar ou não, porque às vezes é só esse problema. Então não tá descartado ainda se é a vedação do retentor ou não, né? Se é retentor ou não. Mas a gente vai ver com o tempo. Que agora que eu vou fazer? Eu vou fazer a revisão de 900 horas dele. Tá, eu vou mexer só na parte do motor. Eu peguei da concessionária até os filtros da parte de hidráulico, tá? Esse filtro maior aqui. Peguei filtro de ar que eu vou ter que trocar dele. O filtro interno dele já tá começando a ficar sujo. Então já vou trocar o filtro de ar também, do motor. Então a gente vai trocar o óleo, tudo certinho, né? E vamos acompanhar, realmente ver se é uma vedação. Eu acho que pode ser que seja vedação mesmo. Então vou manter essas peças aqui durante alguns dias. Espero que não seja, né? Espero que realmente seja só o problema de pressão. Mas como eu disse anteriormente, nunca tinha dado esse problema aí, né? Eu sempre soltava lá, nunca dava esse problema. Agora trabalhei uns dias a mais aí, não soltei e deu. Vamos ver o que vai acontecer. Vou soltar o bujão do cárter lá e deixar vazando o óleo. Troca do óleo e motor tudo certo. Agora vamos trocar aqui, ó, o filtro do diesel e depois trocar os óleos do cubo.
deu tudo certo. É, acho que não tava conseguindo pegar o óleo, daí deu uma partidinha lá, o óleo veio, daí começou a bombear. E agora foi. Sucesso! Agora eu vou trocar o filtro de ar, tá? O filtro de ar durou 900 horas. Eu tô sempre limpando, né? Então, show de bola. Vou trocar ele porque o de dentro já tá começando a ficar sujinho. Então, vou trocar os dois. Esse aqui é que eu tava, esse aqui que vai pôr. Tá vendo, ó? Ele já tava bem escurecendo, começando a escurecer quase, né? Então, tá na hora de trocar. Beleza? Então, vamos pôr isso aqui agora. Engraçado que esse novo ali só tá só os filtros, só os papelão mesmo, hein? O velho é engradado por fora e por dentro também, tá vendo? O velho. E o novo só é engradado por dentro, só. Eita lasqueira. A recomendação para você limpar esse filtro quando ele tá sujo é você bater num pneu, né? Numa superfície que absorva o impacto, certo? Um pneu, por exemplo. Com a malha ajuda a você não amassar, né? O filtro mesmo, né? O papelão. Agora sem malha, putz, vai amassar demais. Na minha humilde opinião, deveria vir com a malha. Bom, agora só falta os óleos do cubo e revisão completa, graças a Deus. Depois vamos trabalhar um pouco, ver se vai vazar. Finalmente eu quase terminei, coloquei o óleo do cubo das rodas, tudo, agora só falta engraxar e verificar o nível de óleo hidráulico, tá? Mas antes de eu fazer isso, queria bater um papo reto com vocês aqui. Na verdade eu vou relatar uma situação, tá? Uma situação chata, entendo também o outro lado que eu vou falar aqui, mas eu acho como cliente, como um cara que acaba sendo uma vitrine para a marca, confesso que não foi um negócio bacana, não... Tipo assim, um negócio que não... Pô, tantos anos de marca, tantos anos fazendo vídeo aqui pra vocês, tantos anos de vitrine do trator. E as coisas, em vez de melhorar, parece que piora, sabe? Mas, o que aconteceu? Vou relatar. Bom, vocês sabem que tá com vazamento no cubo e tal. Eu já fui direto na concessionária. Uma porque eu posto os vídeos pra vocês aqui, né? Tem o trator e eu acho que eu tenho que dar exemplo pra vocês. Então eu fui procurar especializada para não ter dor de cabeça, para falar depois que aconteceu uma coisa, depois falar que também você foi procurar terceiros, tá? Então eu fui, procurei a autorizada, que é a que me atende aqui, marquei data, agendei tudo certinho. Por que a autorizada não veio? Eu tive que ir lá buscar as peças. Me alegaram que eu não poderia estar gravando o mecânico. E galera, para mim, as gravações, isso que eu mostro no dia a dia, é uma maneira que eu tenho de registrar o que acontece com o trator, o que acontece comigo, é o meu diário, né? E queira ou não queira, faz parte hoje do meu ganha-pão também, porque os vídeos me abriram muitas portas, isso não é novidade pra ninguém, tá? Então, quando a autorizada falou assim, que eu não poderia estar gravando, porque não poderia estar gravando mecânico e tal, eu entendo a parte deles, né? Só que pra mim não dá. Porque não tem como eu fazer a manutenção no T6 e não mostrar pra vocês, tá? E tudo que eu vou fazer eu mostro, tá? Até porque vocês gostam de ver e até porque eu acho que de alguma maneira ou outra a gente acaba trazendo muita informação, né? Pra quem já conhece, pra quem não conhece, pra quem já conhece e alguma coisa não conhece, ou até mesmo eu que às vezes erro em alguma coisa, vocês me dão dica aí nos comentários, então por isso que é legal comentar. Então, eu não vou deixar de gravar. Qual que foi a solução? Não dá pra gravar? Não posso gravar? Eu vou pegar e vou buscar as coisas. Comprei tudo originalzinho, vocês viram. E vou falar pra um mecânico terceiro vir ver. Como ele veio ver hoje, né? A gente tirou a pressão aí. Ele falou, João, trabalha e vamos ver o que vai dar antes de você mexer. Eu pensei que ia mexer. E realmente foi o melhor caminho que a gente tomou. Porque se a gente mexe e dá alguma bobeira aí... não foi autorizado que mexeu. Então foi essa situação. Foi uma situação chata. Que eu já gravei outras vezes autorizada fazendo manutenção aqui, nunca teve esse problema. Não quero aproveitar, deixa e falar um pouco. Muita gente me pergunta, né? João, eu vejo que você vai, participa de um evento da Massey, da Valtra. O pessoal tá sempre te convidando. O que acontece com a...
nunca te convidou pra nada, eu nunca vi vocês fazendo nada e tal. Bom, primeira resposta, eu não sei o que acontece. Segunda resposta, eu como criador de conteúdo e uma pessoa que tem o T6 como vitrine, aqui no canal acho que tem por volta uns 400 vídeos com ele, se não tiver mais, acaba sendo uma vitrine. É algo que me deixa um pouco assim intrigado, sabe? Com esse posicionamento, eu não sei se é da empresa... Eu não sei como que funciona. Sempre acontece alguma coisa. Mas eu percebi que deu uma mudada depois que eu fiz aqueles 5 motivos para não comprar o T6. Né? Que primeiro eu fiz os 5 motivos para comprar. Depois eu fiz os 5 motivos para não comprar o T6. E é uma coisa que eu fico pensando. Poxa, que olha a vitrine que a gente dá pro trator. Quantas mensagens de vocês que eu já recebi nas redes sociais aqui. Que me disseram, ó. Comprei o T6 depois que vi o seu vídeo e tal. Isso queira ou não queira... Não adianta a gente negar que isso não ajuda nas vendas. Ajuda sim, é vitrine, é um trator que eu estou trabalhando sempre, você sempre vê trabalhando, você sempre vê o trator funcionando, e o dia que o trator dá um... eu paro o trator para alguma coisa, eu não posso gravar. Então eu sei que essa questão da gravação não tem nada a ver com a fábrica, mas já estou aproveitando já, né? Muita gente me pergunta. Aproveita aí nos comentários, deixa nos comentários se você não conhecia o T6, você conheceu depois dos vídeos, foi aqui que vocês conheceram, se até você comprou um T6 por causa dos vídeos, deixa nos comentários que eu quero saber, é legal. E eu tava pensando, né, eu sei que eu, como cara que faz vídeo, eu não sou melhor que ninguém, tá, melhor que ninguém. Tem cliente aí, os cara compra 50 trator por ano, eu não compro 50 trator por ano, mas eu faço 100 vídeos por ano com o trator deles, né? Creio na minha concepção, ajuda muito a divulgar a marca, divulgar o trator e por aí vai. E às vezes quando a gente precisa de algum respaldo, até para uma gravação, a gente tem umas dor de cabeça, nada a ver. Se a gente que faz as coisas, a gente que faz além da agricultura, que mostra vídeo e dá cara para bater, os caras não dão um reconhecimento, vamos dizer assim, imagine quem é cliente normal, cara pequeno que compra um tratorzinho lá. Sabe, é coisa que eu fico pensando. Muita gente pergunta, João, você tem vontade de trocar o T6, aumentar a potência mais pra frente? Tenho vontade sim, pessoal. Vocês sabem que eu gosto muito do T6, eu estimo muito ele, você vê o tanto que eu cuido do trator. Mas se hoje eu fosse trocar o trator, eu não tenho só que pensar qual trator eu vou comprar, se tem atendimento técnico, não só essas duas coisas. Tem que pensar também se a empresa, pelo menos, reconhece o trabalho. Queira ou não queira, a gente acaba levando o trator nas costas. É isso aí, tá? Eu sei que é um desabafo, não sei nem se eu deveria estar falando isso aqui. Eu não sei como que o pessoal vai ver esse desabafo, mas também, ser bem sincero com vocês, fazem 4 anos que eu gravo com o T6, nunca tive um respaldo de nada. Se fechar uma porta, a porta já estava fechada, né? Porque eu mesmo sendo cliente, nunca tive um respaldo deles. Não que eu seja melhor que ninguém, mas no contexto, mais de 300 vídeos no canal, visibilidade, né, a quantidade de gente que alcança e por aí vai. Enquanto tem marcas por aí que eu nem tenho trator e tá sempre me apoiando, como a Massa que trouxe uma colheitadeira, como a ALS que a gente fez um trabalho gigantesco com o P80. É algo que até hoje eu não entendo. Até hoje eu não entendo e por isso o desabafo, acho que até para vocês ver daqui um tempo aparecer com um trator, vocês até já sabem o porquê disso. Eu vou editar isso que eu tô falando, não sei se metade que eu falei vai no ar. Se bem que eu não desrespeitei ninguém, não falei mal de ninguém, eu só falei do meu relacionamento e relatei o que aconteceu sobre a questão de gravação aqui na manutenção. A gente tem um produto, a gente usa, a gente mostra, é vitrine. Enquanto tá tudo bem, correndo tudo bem na roça lá, o trator trabalhando, que é o que o povo quer ver e que é o que faz vender máquina, tá tudo bem. O dia que eu encosto o trator fazendo manutenção, eu não posso gravar, né? Por mais que não seja nada. Mas já pensou se esse trator me dá alguma coisa, né? Igual aquela vez os 5 motivos que o Power Shuttle dele estava com um problema e tinha uma PMP, que era um programa de melhoramento de produto aberta nesse trator, nos T6, que eles estavam trocando a válvula. Eu mostrei aqui no canal esse vídeo, que é tipo um recall, vamos dizer assim. Muitas das pessoas ficaram sabendo que tava tendo essa PMP por causa do vídeo meu, que eu fiz os 5 motivos reclamando do tranco, do solavanco, da reversão. E depois eles viram o vídeo e vieram fazer a troca. Ah, bom, tem um negócio para melhorar? Se você não reclamar, não troca. Eu acho que se é uma coisa que tem que trocar, tem que dar recall em tudo. Ó, a concessionária liga pro cliente e fala assim, ó, saiu uma PMP no seu trator. Precisa trocar tal coisa, tal coisa. Tô agendando aí, tal dia, né, tamo aí. Mas não foi o que aconteceu.
Eu precisei reclamar, fazer um vídeo, fazer tudo que eu rebuliço, que eu nem sabia que tinha uma PMP daquilo. E depois do vídeo que eu fiquei sabendo, e muitos de vocês também ficaram sabendo, então pra vocês verem, tá? Bom, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Não me interpretem mal. É apenas um desabafo, um relato e um desabafo de mais de 5 anos de canal, mais de 4 anos de T6. É isso aí.